A Decor Banho, Louças e Metais é uma loja especializada em banheiros e cozinhas, disponibilizando acessórios para a sua sala de banho, assim como louças, acessórios, lixeiras, banheiras, spas, metais, cabines e colunas de banho, cubas e bancadas de vidro, pastilhas de vidro, torneiras italianas, espelhos, toalheiros térmicos, muita variedade para você. Venha conferir o novíssimo showroom na Rua 500, número 155, no centro de Balneário Camboriú, com o fone 3360-0281. Decor Banho.